E hoje eu estou aqui com o Halo GST, um smartwatch que a galera pediu muito para eu trazer aqui para o canal. E ele é considerado por muitos um dos melhores smartwatches de entrada para você que quer entrar aí nesse mundo dos relógios inteligentes. E será mesmo que ele oferece um bom custo-benefício? Quais as funções que ele tem? Vale a pena comprar? E nesse vídeo irei tirar todas as suas dúvidas. Bom, começando aqui pela sua caixa, temos aqui a marcação, né, do modelo GST, uma foto aqui do smartwatch e eu gostei aqui bastante da caixinha. Ela é caprichada e nas laterais e também aqui na parte traseira temos várias informações e durante o vídeo eu vou te mostrar na prática se tudo isso realmente funciona como eles especificam aqui. E basicamente o que você tem dentro da caixa é cabinho de carregamento magnético, manual com idioma em português aqui disponível e o relógio em si que vem aqui com essa proteção na tela. E de cara eu posso afirmar para vocês que o relógio é bem bonito. A sua caixa é construída aqui em liga de zinco e temos também a chamada curvatura 2.5D, que torna o relógio mais resistente a possíveis esbarrões ou pancadas aí que possam acontecer. Aqui nessa lateral temos este botão que serve para ligar e também para desligar o relógio, mas ele não conta com a função scroll, que é quando você gira ele aqui. Ele não tem esse tipo de interação com o sistema. Em alguns outros relógios, quando você entra aqui no menu, girando o botão você consegue navegar por ele, e não é o caso aqui do Halo GST. Aqui na sua parte traseira, vamos ter aqui os seus sensores e também o encaixe para o carregador, nesses dois pontinhos. E diferente do corpo do relógio, esta parte aqui é construída com plástico. Mas vale reforçar que o relógio é muito bem construído e você não encontra nenhum tipo de fresta ou rebarba. Pode ficar aí tranquilo que a construção é muito bem feita. E antes que alguém me pergunte, você pode comprar esse relógio na loja oficial da Halo com estoque diretamente aqui no Brasil. Inclusive, para quem tiver interesse, eu estou deixando o link aí na descrição. E consegui descolar um cupom de desconto para vocês. Então usem o código GUSTAVO3 para ter aí 3% de desconto em toda a loja. Agora aqui sobre as suas pulseiras, elas são feitas de silicone e gostei bastante da qualidade. Elas são aqui bem flexíveis e maleáveis. O relógio fica bem confortável no pulso, eu consigo usar durante várias horas sem me incomodar. E ele também não é pesado, seu peso é de apenas 50 gramas. E para quem curte saber as medidas para saber se o tamanho do relógio vai ficar bom em relação ao seu punho, são aqui 45.1 mm por 36,5 mm e 11.5 mm de espessura. Lembrando que também temos aqui aquela opção de levantar o pulso e a tela acender automaticamente. E o seu sensor funciona muito bem. Ainda aqui sobre as suas pulseiras, elas são removíveis, então basta você pegar esse pininho e puxar ele aqui para trás que a pulseira já sai. Então é um processo bem simples e você pode comprar pulseiras de outras cores e materiais diferentes aí para personalizar o seu relógio. E para comprar outra pulseira, basta que ela tenha aqui esse mesmo engate e também a mesma largura, que são aqui 22 milímetros. E ainda temos aqui nessa pulseira um passador com a marcação Halo e também aqui o seu feixe, que é em plástico. Quanto à sua tela, temos aqui uma tela TFT de 1.69 polegadas e resolução de 240 por 280 pixels, oferecendo imagens bem definidas, com cores vibrantes e saturadas. E o nível de brilho também é bom, mesmo sob sol forte, você vai conseguir enxergar a sua tela tranquilamente. O único ponto que não gostei muito é nessa questão das bordas, então temos aqui três bordas finas e a de baixo acaba sendo bem maior. Preferi uma tela que fosse um pouco mais centralizada, então eu acho que acaba faltando um pouquinho de simetria aqui. Então recomendo que vocês usem watch faces com fundo preto, porque isso acaba ficando menos visível, inclusive foi o que a própria Halo fez. Podem ver que as watch faces que vem no relógio já contam aqui com fundo preto, assim como todo o seu sistema. E aproveitando que entrei nesse tema, o relógio já vem aqui com quatro watch faces instaladas. Você pode trocar segurando aqui no centro da tela e aí basta você arrastar para o lado para ir alternando. Achei as watch faces aí bem bonitas e algumas contam com várias informações, como essa daqui, que mostra como está seus batimentos cardíacos, os status aqui das suas atividades físicas e também informações sobre o clima. Mas diferente de outros modelos, essas informações aqui não contam com atalhos, então apertando aqui em cima vejam que nada acontece e nenhuma de suas watch faces. E lembrando que pelo app você consegue baixar várias watch faces diferentes. São muitas opções aí de todos os estilos que você imaginar. Inclusive você pode criar a sua própria watch face com uma foto da sua galeria. E aproveitando que eu entrei aí nesse assunto do aplicativo, de forma resumida, para você usar tudo que o relógio tem a oferecer, você precisa fazer a conexão com seu smartphone, que pode ser Android ou iOS. A conexão
conexão é feita por meio de um aplicativo e no caso desse smartwatch, o aplicativo é o HaloFun. A conexão é feita via Bluetooth e o relógio conta aqui com a versão 5.0, que te permite ficar aí até uns 10 metros de distância do seu smartphone, que tudo continua funcionando perfeitamente. Você continua recebendo as notificações e consegue usar todas as funções ligadas ao seu smartphone. Há um tempo atrás, com outros relógios da Halo, eu tive vários problemas com o aplicativo HaloFun. O relógio ficava se desconectando, eu não conseguia logar no aplicativo e tudo quanto é problema que vocês imaginarem. Mas agora parece que eles deram aí uma repaginada no aplicativo, o layout está bem bonito e eu não tive nenhuma dor de cabeça. O relógio não está se desconectando e nem nada nesse sentido. Só pode ser que você demore aí para receber o código de verificação no seu e-mail quando for criar a sua conta. Creio que esse seja o único empecilho que você pode enfrentar. E também existe um aplicativo alternativo chamado Hello Halo, que traz uma conexão bem estável e diversas configurações bem interessantes. E se vocês quiserem, eu posso trazer um vídeo dedicado com todo o passo a passo da conexão com os dois aplicativos e contar tudo dessa parte das melhores configurações e conexão para vocês. Porque pelo app você consegue habilitar várias e várias opções que são muito legais, como monitoramento 24 horas da sua frequência cardíaca, aumentar o tempo que a tela do relógio fica ligada, ativar as notificações, lembrete de chamada, modo de sedentário para o relógio te lembrar para você levantar e não ficar muito tempo sentado e várias outras opções. Só uma questão é que ele não tem o lembrete de beber água, uma opção que sinceramente eu nunca lembro de usar, mas que pode não ser interessante para você e que não está disponível neste smartwatch. E voltando aqui para o relógio, o seu sistema é bem fluido, eu gostei bastante, ele não vai ficar travando, engasgando e nem nada do tipo. Arrastando aqui de baixo para cima, você vai ter algumas opções, então você consegue ver aqui o nível de bateria, o horário, a data, o dia da semana e também esse ícone que mostra se você está ou não conectado ao seu smartphone. A primeira opção que temos aqui é de procurar o seu smartphone, então você aperta aqui e ele começa a reproduzir um som. Já deixa eu sair aqui, porque encontrei ele, né? Vejam que ele reproduz aí um som bem alto, então com certeza você vai conseguir achar o seu celular, caso não esteja encontrando ele. Aqui você consegue mudar, né, o nível de brilho, então você pode diminuir ou aumentar aqui. Deixei aqui o meu no máximo para gravação, mas no seu dia a dia, usando ele ali mais ou menos na metade, já vai estar de ótimo tamanho. Aqui você tem o modo não perturbe, né, para não receber as notificações enquanto você usa esta função. E aqui você tem as configurações, onde você consegue mudar as watch faces, mas você também consegue mudar, né, lá pela tela inicial. Aqui você consegue também ajustar o brilho. Aqui você vai ter informações sobre o seu dispositivo, com a versão, endereço Mac e tudo mais. E você ainda tem aqui a opção de desligar o seu relógio e também de restaurar as configurações de fábrica. Voltando agora para a tela inicial, opa, deixa eu voltar aqui, arrastando aqui para qualquer um dos lados, tanto faz, porque você vai ter acesso às mesmas funções, apenas em ordem diferente. Então essas funções aqui são, primeiramente, os status aqui das suas atividades físicas, marcando quantos passos você deu, quilometragem que você percorreu e calorias que você gastou aí no seu dia. Aqui você vai ter o monitoramento da sua frequência cardíaca, medição do nível de oxigênio no sangue. Aqui você vai ter o monitoramento do sono, que mostra quanto tempo você dormiu, quanto tempo foi seu sono pesado e também o seu sono leve. Lembrando que basta dormir com o relógio no pulso, que ele faz esse monitoramento de forma automática. E aqui você vai ter informações sobre o clima, tanto do dia que você está, como também dos próximos 3 dias da semana. E continuando aqui, você ainda tem aqui os exercícios de respiração. Então se você é alguém muito estressado e quer dar aquela relaxada, você pode começar aqui o seu exercício. O relógio vai mandar você inspirar, expirar e tudo isso. Arrastando aqui, nós já voltamos para a tela inicial e arrastando aqui de baixo para cima, você vai ter acesso ao seu menu. Primeiramente, temos aqui os status que a gente já viu, monitoramento dos batimentos cardíacos, medição do oxigênio no sangue. Aqui você tem os modos esportivos e são 12 modos no total. Você tem aqui caminhada, corrida, bike, spinning, yoga, ginástica, basquete, futebol, remada e alguns outros. E deixa eu mostrar aqui para vocês, começando uma atividade, são essas informações aqui que você vai ver. O tempo que está durando essa atividade, os seus batimentos cardíacos e também a quilometragem que você percorreu. E apertando aqui no botão, você também consegue ver mais algumas informações, como seu ritmo médio, passos e também calorias que você está gastando. Voltando aqui, você consegue terminar a sua atividade, basta apertar aqui no vermelhinho e concordei aqui. Voltando, após os modos de esporte, você vai ter aqui os registros, né, do seu exercício, então todo o histórico estará aqui nessa opção,
Aqui você vai ter informações sobre o clima, monitoramento do seu sono. Você vai ter aqui as notificações das suas redes sociais, uma opção aí que é muito interessante. Mas lembrando que você consegue apenas visualizar e não tem como responder as mensagens. Clicando aqui em qualquer mensagem, você consegue ver ela aí de forma mais detalhada. E veja que alguns aplicativos aparece aqui o ícone como WhatsApp, mas do YouTube, por exemplo, não aparece o ícone do YouTube e aparece apenas ali um celularzinho com uma notificação. Mas dá para entender aí tranquilamente e você define lá pelo Halo Fan de quais aplicações você quer ser notificado. E gostei bastante porque você pode escolher qualquer aplicativo que tenha aí no seu sistema. Então o seu sistema de notificações acaba sendo muito completo. E depois que você leu todas as suas notificações, você pode arrastar até aqui embaixo e apertar na lixeira para limpar tudo. Aqui você vai ter o controlador da música, então você consegue controlar as mídias que estão sendo reproduzidas no seu smartphone. Você consegue pausar, pular para a próxima faixa, voltar para a faixa anterior, inclusive aumentar e também diminuir o volume da mídia que está sendo aí reproduzida. Aqui em More, você vai ter mais algumas opções, então você vai ter aqui um cronômetro, aqui você vai ter uma contagem regressiva, opção de encontrar o seu smartphone e também os exercícios de respiração que a gente já viu. E por último, temos aqui as configurações. E alguns pontos bem importantes, galera. Quanto aos modos esportivos, o relógio não conta aqui com GPS. Então você vai precisar levar o seu smartphone junto durante as suas atividades, porque o relógio vai usar o GPS do seu smartphone para fazer todo o monitoramento desses dados. E após fazer as suas atividades, você consegue ver todas essas informações bem detalhadas pelo aplicativo. E apesar de não termos aqui um modo de natação, o relógio conta com a certificação chamada IP68. Então você pode mergulhar ele na água por um período de até 30 minutos até 1,5 metro de profundidade. E essa certificação também dá a ele uma certa resistência à poeira além da água. E eu já testei aqui, mergulhei ele na água e ontem mesmo eu já tomei uma chuva e não tive nenhum problema. Continua funcionando aqui perfeitamente. E sobre os seus sensores, eu comparei os resultados e ficaram bem próximos aos resultados aí da minha Mi Band 6 e também do meu Cobalt N1, que são smartwatches, ou no caso da Mi Band 6, né, uma smartband, que apresentam aí bons sensores. Então o sensor do Halo GST não é fake como de outros smartwatches que a gente vê por aí e dá sim para esperar uma boa precisão. Mas lembre-se, né, que este aqui não é um dispositivo médico e nem o aparelho mais preciso do mundo. E outra dúvida da galera é se o relógio faz ou não faz ligações. E ele não faz, já que ele não vem com microfones e nem com alto-falante. Mas você pode habilitar para ser notificado quando alguém estiver te ligando. Então, sem tirar o seu celular do bolso, você já consegue ver, né, quem está te ligando e daí você vê se vale ou não pegar o seu celular e atender. Vai que são aquelas operadoras te ligando, alguém te cobrando, né? E você já sabe, nem perde tempo tirando o celular do bolso. E outra coisa que as pessoas sempre me perguntam, se o relógio tem NFC? E ele não tem, então não vai fazer pagamentos por aproximação. Mas nessa faixa de preço, né, nem é algo que podemos exigir. E por último, quanto à bateria, temos aqui 220 mAh. E o relógio pode durar até 20 dias longe da tomada. Mas para durar tudo isso, você teria que ter um uso muito básico, deixando praticamente tudo desativado. Usando tudo aí que ele tem a oferecer, com tudo habilitado, pode ser que ele dure aí até uns 7 dias, vai depender, né, muito do seu uso, mas é sim uma boa duração. E leva cerca de 2 horas e meia para carregá-lo completamente. Você pode carregar diretamente na porta USB do seu computador ou de outro dispositivo, ou você pode usar o carregador do seu celular. Mas é recomendado que ele tenha 5 volts e 1 ampere, assim como este aqui, porque carregadores turbo ou com alta voltagem podem acabar danificando a sua bateria. E agora, para fechar de vez, galera, eu gostei bastante do Halo GST, é um smartwatch que eu recomendo sim para vocês. Ele é muito bonito, confortável, tem uma boa duração de bateria, bons sensores, resistente à água e é de uma marca super confiável, que é a Halo, que tem a Xiaomi por trás como investidora. Então nem precisamos se preocupar. E ele tem sim, né, alguns pontos negativos, como o fato de estar apenas com o idioma em inglês disponível. Então, pelo menos até o momento, não dá para colocar o português, mesmo sendo aí bem intuitivo, né, para mexer nas suas funções e dando para entender tudo, seria melhor se o português estivesse disponível. E ele também tem alguns outros pontos aqui e ali, mas são apenas alguns detalhes que não tiram seu mérito de forma alguma. Mas se vocês me perguntarem se ele é o melhor smartwatch de entrada, vai depender, né, muito do gosto pessoal de cada um. Mas ele está sim entre as melhores opções, ao lado aqui da Mi Band 6 e também do próprio Cobalt N1 que mostrei durante o vídeo. E também de alguns outros smartwatches que eu já testei aqui no canal e estou deixando algumas recomendações aí na descrição do vídeo. Então depois você desce aí e assiste para conhecer também outros modelos. Mas antes, não esqueça de comentar, né, o que você achou do Halo GST? Você acha que vale a pena, não vale a pena? Você compraria ou já comprou? Comenta aí qual a sua opinião. Não se esqueça que os links de compra estão aí na descrição do vídeo e se você gostou do vídeo, deixa aquele like, se inscreve no canal e agora eu já vou indo por aqui. Valeu, galera, e fui!